Olá pessoal, bem-vindo aí a mais um vídeo do Marcelo I Love Floripa. E estava eu aqui navegando pelo site da Quinto Andar, da imobiliária virtual, para quem pretende aí e busca imóveis aí na Grande Florianópolis, São José, Palhoça, Biguaçu, ou independente de qualquer parte do Brasil, é só entrar aí no site que eu deixo sempre na descrição do vídeo. Para você fazer seu cadastro, até mesmo você, se você tem um imóvel e quer alugar com segurança, eu falo isso, pessoal, porque eu tenho um imóvel e não tenho o que reclamar não aqui da Quinto Andar, que cuida tudo para mim. Eu estava vendo aí imóveis aqui em Florianópolis. Para quem pretende aí morar em Florianópolis e busca imóvel com mobília, né, gente? Eu gostei muito desse aqui, ó, na Rua Pedro Ivo, bem no centro de Florianópolis. E para morar no centro de Floripa aí, para quem gosta aí de morar bem, né? Olha só esse apartamento aqui, vamos ver as fotos dele. Aqui a sala, olha só que maravilha, gente. Olha só que beleza, toda mobiliada. É uma maravilha você chegar num imóvel e encontrar, chegar só de malas, né, pessoal? Olha, tem televisão, você pode enviar aí por... Depois eu vou ver ali a descrição certinho, porque eu acabei entrando aqui, gostei e resolvi gravar esse vídeo aqui para você que está buscando aí imóvel em Florianópolis. Tem de tudo, gente, olha. Sofá, tapete, tudo organizado, limpo. Muito bom, hein? Olha só esta sala. Luminárias, impecável, hein, gente? Para morar no centro de Floripa, seja negócio, a estudo, enfim, seja qual for aí a finalidade, tá aí uma sugestão aqui do canal. Se você quer ver esse ou mais imóveis aí, clica no link que eu deixo sempre aí na descrição do vídeo, tá? O aluguel, olha, aqui diz no site 5.200, condomínio 600, IPTU 63, seguro incêndio 83, taxa de serviço 114, total 6.060. E quem quer agendar uma visita, fazer propostas, aí aqui diz que tem 60 metros quadrados, dois quartos, um banheiro, uma vaga de garagem, é no segundo andar, aceita pet e mobiliado. A descrição é que ele diz aqui no centro de Florianópolis, recém-reformado, em julho de 2022, é por isso que está assim impecável também, né? E foi feita uma nova planta elétrica e hidráulica no imóvel, todo reformado. Apartamento será alugado exatamente como nas fotos. É porque tem pessoas que colocam móvel, quando a gente chega não tem quase nada de móveis, né? Então esse daqui já descreve que é como está na foto aí. Ou seja, você vai chegar só com a mala aí, sua mala para morar. Agora aqui mais detalhes do imóvel. Imóvel nunca habitado após a obra, muito bom. Eletrodomésticos, imóveis novos e na garantia, porque foi recém-feito agora em julho, né, pessoal? Dois quartos, um banheiro social, sala com dois ambientes, cozinha estilo americana, área de serviço, uma vaga de garagem coberta e livre, espera de ar-condicionado nos quartos e sala, piso porcelanato. Detalhes do prédio: salão de festa panorâmico, elevador social, elevador de serviço, portaria remota 24 horas, sistema de câmeras e zeladoria. Localização privilegiada no coração do centro de Florianópolis. Vamos ver mais aqui o que ele diz. O condomínio é o gás encanado, espaço gourmet na área comum, corrimão, vaga de garagem acessível, elevador e portaria 24 horas. Para quem gosta aí de comodidade e quer morar bem aí no centro de Florianópolis, não quer se preocupar com mobília, com nada, quer chegar em moral, é só fazer proposta ou agendar uma visita aí direto com o proprietário. Se você quiser também, você pode ver vídeo do imóvel. Vamos ver aqui se vai aparecer algum vídeo. Olha só, tem vídeo aí do imóvel. Sou o Bruno, fotógrafo do Quinto Andar. Vou apresentar para vocês esse apartamento que fica aqui no centro de Florianópolis, na rua Pedro Ivo. É um apartamento com dois dormitórios, sala, cozinha, banheiro e área de serviço. Aqui temos uma cozinha totalmente equipada, com geladeira,
Armário planejado. Desse lado temos uma ilha com micro-ondas, forno, cooktop e exaustor. Bancada com cadeiras. Na sala temos sofá, rack e painel com TV. Aqui temos um banheiro. Esse banheiro tem bloco de vidro, chuveiro elétrico, espelho e balcão na pia. No quarto temos cama de casal, armário com espelho e um balcão. Segundo dormitório, cama de solteiro, armário e criado mudo. Aqui desse lado temos uma mesa de escritório, lavanderia com máquina de lavar e tanque. É isso. Para mais detalhes, esse móvel está no site do Quinto Andar. Eu espero que gostem e obrigado. Pessoal, muito bom esse imóvel aqui, hein? Muito bom mesmo. Então, para você que pretende morar em Florianópolis, está buscando algo bom aí, tudo pronto? Então, clica no link aí entregado na descrição do vídeo e corre lá e manda sua proposta. Não custa tentar, né? Então, fica aí a dica do canal Marcelo I Love Floripa. Até mais!